Hoje eu li uma frase que dizia assim: só o dono da casa sabe onde ficam as goteiras. Então não aceite críticas de quem não sabe um terço do que você passa, das suas lutas e das suas dores. Há uma razão para a sua fase atual. Existe um caminho para você, que é maior do que você pode ver atualmente. Tudo o que você está passando agora é exatamente o que você precisa. Tudo está servindo para o seu propósito maior. Você está no processo de se tornar quem deveria ser. Confie no momento divino certo e acredite em si mesmo.